uma grande multidão que ninguém podia enumerar. Os céus e a terra se passaram e o mar já não existe. Vi uma grande multidão que ninguém podia enumerar. Povos, tribos, línguas e nações, e a multidão suspensa no ar. Os céus e a terra se passaram, o mar deu seus mortos à terra e o ar. Bem mais acima um trono branco, com milhares de anjos rodeados, e um varão de branco num trono assentado. E o Espírito dizia: é o leão da tribo de Judá. Senhor, não lembras de mim? Ergando biandas nai. E todos os povos, tribos, línguas e nações perante aquele trono chegar. Reis, ministros, presidentes, poderosos, ricos, homens que fizeram a história da humanidade, ninguém podia escapar. Hitler, Mussolini, Napoleão Bonaparte, Valdez, que negou a existência de Deus em todas as suas filosofias, tremia mais que o rei Belshazzar. Diziam: montes caiam sobre nós, porque não podemos suportar a glória daquele que está sentado lá. Senhor, não lembras de mim? Ergando viandas nai. Vi toda sorte de pecados e torpêndias perante aquele trono comparecer. Cães, feiticeiros, idólatras, sodomita, feminados, assassinos, ninguém podia correr. E o grande livro da vida foi aberto, e quem não foi achado escrito no livro da vida, no lago de fogo eu vi lançar. E as almas que desciam ao inferno sobre o julgamento de Jeová. Vi quando o gigantesco anjo arrastou uma grande multidão até o trono, e a surpresa aconteceu. Eram crentes de vestes brancas, mas todas manchadas, que levantavam sua mão e afirmavam ser povo de Deus. Crentes preguiçosos, contendeiros, vangloristas, murmuradores, mal pagadores, uma infinidade, estava tudo lá. Cantores, pastores, bispos, reverendos, que arrastavam multidão, mas só diziam: só vou na sua igreja se tal fortuna me pagar. Um ano, mil anos, 50 mil anos, eu não sei quanto tempo o julgamento durou. Eu só sei que diante daquele trono ninguém saiu vencedor.
E a igreja noiva do Cordeiro, para a Nova Jerusalém de Deus vou. E eu vi que num bradar de arcanjo, quando o grande livro da vida fechou, Senhor, em seu nome eu preguei, revelei, adivinhei, Senhor, em seu nome profetizei, preguei e estremeci templo, enriqueci, não lembras de mim? Ergando e andas na gacha, eu não os conheço.